Vem para aqui. Espera aí. O meu vem para aqui. West Coast! Eles conseguem ouvir? Não. Ainda não está lá. Nossa Senhora. Nossa, que profissional. Oi? Paraste, foi? Não, eu acho que já estás em live, eles já te estão a ouvir. Porque já? Eu é direto, já. Ah, uau. Quer dizer, as pessoas estão a ouvir este tempo todo? Acho que sim. Ei, estás a gozar? Não, estou a falar a sério. Nossa. Não pode ser. Yeah. Ei, estás a gozar? Não, estou a falar a sério. Nossa. Nossa. Não pode ser. Não pode ser. Yeah, yeah. Ei, estás a gozar? Não, estou a falar a sério. Nossa. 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 Não pode ser. Não pode ser. Não pode ser. Yeah, yeah, yeah. Ei, tá a falar sério. Nossa, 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 nossa. Não pode ser. Não pode ser. Ei, tá a falar nossa, nossa, nossa. Não pode ser. Não pode ser. Não pode ser. Ouvimos o eco. Vocês estão a ouvir eco? Nossa, nossa, nossa. Não pode ser. Não pode ser. Se calhar está uma live ligada a alguém. Espera aí, estão a ouvir, é? Olhe! Amiguinhas, é pro! Agora já não estão a ouvir com eco, pois não? Amiguinhas! Olá, menino! Tem saudadinhas tuas? Calma, beijinho para ti. Tenham calma. Já, obrigado pela já está com eco, não? Não. O que é isso, amiguinhas? O que é? Eu estou a fazer double live stream no canal do Zero e no dela e no canal da Miquinhas. Eu apodrei-me da casa do Zero. Literalmente. Literalmente. Já está okay. Fixe. É isso tudo. Gostosões aí na área. Não gosto muito deste ângulo. Apanhas o meu pior ângulo, que é esta aqui. Toda a gente vê a minha careca assim. Tem que ser deste lado. Assim. Eu não tenho um cabo para passar a câmera daqui para ali, está bem? Está bem. Eu fico sempre assim. Balhotes, esta gaja é retardada. Olha ali, olha ali. Olha a ver se eu não fico mais bonita assim. Não, este lado é da Miquinhas. É a mesma coisa. Olá, Lui, beijinho. Chino, Luís, Daniel Correia, Rui Azevedo, Gana, Francisco. Eu não tenho saudades nenhumas tuas. Obrigado, Fufur. Obrigado, Pedro. És mesmo gostoso. É bom saber isso. Marco Vilela. Oh, Pedro, deixa-me só dizer-te uma coisa. Eu não quero dizer nada, mas ao mesmo tempo estou-te a dar uma mensagem que eu hoje fiquei traumatizado com algumas histórias da tua moça. Ele está metido nessas histórias. Eu não sei, ele mas... Ele já sabe quem é que tem. Só revelei algumas coisas que se calhar ninguém sabia, mas ele sabe porque está sempre metido nessas. Não é a minha namorada, John. Ela namora com o Pedro. Ok? Achas? Achas que eu sou uma boa namorada para o Zé? Sou bonita? Olha aqui o ângulo, outra vez. Já tenho namorado e é o Pedro e é bem gostoso. Nada de. Ela engole tudo, foi o que eu vi. Manda. Muito bom! Epá, as histórias levam-me a pensar também um bocado isso, ao Pedro, para te ser sincero. Não tem mal, bro, não tem mal. Onde é que ele diz que. Ah! Oh, Pedro! Pensava que tinha sido outro subscritor, foi este prostituto, tires já o sub. O moderador. Olá, aqui. Aí há vídeos a comprovar e dizes tu que não guarda. Não há vídeos nenhums, a não ser que ele tenha gravado alguma coisa. Boas, Roger Reger. Ah, sei dizer o nome dele direitinho já. Roger Reger, é verdade. Eu tenho sempre dificuldade, mas é porque eu tenho um nível de autismo, com todo o respeito tenho pelos autistas, um bocado mais evidente. Ah, sim. Olha, temos de ter aí uma conversa. Há dois. Vídeos a comprovar. Foi só isso que eu ouvi. Há vídeos a comprovar. Eu não sei de nada. Pedro, olha, a sério.
acabou esta conversa, ignorem tudo o que o Fufura está a dizer. O pessoal está aí confuso, nós estamos a fazer double stream, estamos no canal do Zero Ocas. É, isto nós vamos andar, pronto, vamos organizar. Vamos ser profissionais. Pronto. Eu tenho uma live e está a decorrer ao mesmo tempo uma live no canal dela. O canal dela está na minha, no meu canal, na box dos destaques. Por isso, quem quiser ver a mesma imagem duas vezes, vê nos dois. Entretanto, o que é que vai acontecer? Nós estamos atentos ao chat dela e vamos estar atentos aqui ao meu chat. A live vai ter mais ou menos a duração de uma horita. Por isso aí até às 9h30 nós somos todos vossos. Okay? E é para vocês fazerem umas perguntas para eu responder e para a Miquinhas responder e ficam todos a conhecer-nos, digamos assim, um bocadinho melhor. Está bem? True. Pronto. Na série SpongeBob, porque é que ele é uma personagem principal se o Patrick é a estrela? Este Miguel Vieira está a entrar a matar, mano. Nossa. Tem lógica. Apesar de eu não conhecer... Ai. Conheço o SpongeBob, mas nunca vi. Isto é para não ser uma daquelas perguntas do eu nunca já engravidaste. Porquê que tu estás sempre com o... Porque assim, eu vou explicar. Com o alarme a funcionar. Eu vou explicar. A Miquinhas não quer ter filhos. Ou seja, tem que tomar a pílula. Ou seja, a Miquinhas trabalha por turnos. Tem que tomar a pílula certa. É a pílula, balhotes. Ela tem que tomar a pílula. É? Eu estou-me a meter assim um bocado de lado, estão a ver? Porque eu de frente parece tipo, mesmo gordo. Porque eu estou mesmo gordo. Mas não queria muito, tá? Que vocês percebessem isso. Depois eu fico-me a sentir mal e... Quando eu disse que engolia tudo, malta, estou a dizer em termos de comida. Eu sou mais esquisita com a comida. Eu acho que não foi isso que o Fufuras quis dizer. E eu engoli aquilo tudo a lendária pílula. Ai, com caralho. Muito obrigado aí ao Cláudio Fagostino, meu subscritor do Canadá. Grande abraço aí para ti e para o Canadá. Espero que esteja tudo bem contigo. Muito obrigado mais uma vez por todo o teu apoio. Pessoal, comecem a chover aí perguntas interessantes e badalhocas, que nós gostamos é de responder a perguntas não, badalhocas. Não, eu sou pura, não respondo a olha aqui, o leite tem muita proteína. Ah, é verdade, é verdade. Já está. Já ouvi dizer que sim. Ignora os comentários. Diretamente do pacote. Exatamente. Já ouvi. E sai quentinho e tudo. Logo. Pronto. Next. Não, ela não é a pílula do dia seguinte. Ela não, é, não. É uma cena diferente. Sou uma pessoa bastante regular. Pensam o que é? Boa, Zero, é bom ver-te crescer. Muito obrigado, mano. É bom estar a crescer. Significa que vocês estão a gostar do trabalho que eu estou a fazer e isso significa mesmo muito para mim. Então, como é que é? Seus malucos estão bem ou quê? Foi altamente, mano. Comemos uma francinha mesmo. Ai, meu Deus. Estamos a ver os comentários dessa live, sim. Cross the Road, beijinho para ti. Francisco, aos 10 mil sub, faço back reveal da mama nas costas. Olha, e de buscatar todos, malditos. Eu... Tens uma mama nas costas? Não! Mostra lá. A das costas podes mostrar. Vai aí, o back reveal. Aqui a Miquinhas, toda sexy. Assim, não, tem que ser deste lado. Assim. Olha, não tenho nada nas costas, amigo. Ah, eu estou a ver aqui uma mamoca. É verdade, comprova. Então, olha, palpei. Oh, Pedro, desculpa lá. Palpei a back buba à tua mulher. Um dia que nos conhecemos, já sei que vou levar no focinho. Não tenho nada nas costas. É tudo uma conspiração. Ui! Pronto! Começou! Queiroz e... Olha, eu vou ter que banir o Pedro. Tenho Queiroz e o Pedro aí já armar a tenda no chat da Miquinhas. Lindo, brutal. Tira a mão, Zé. Oh, estás a ver? Mano, isto é me passar a mão, mas com respeito. Quem é Merida? Aposto que é Cross the Road. Merida. Alguém criou uma terceira conta? Também acredito que sim. Olá, prefiro nórdicas a francesinhas. Bro, aquela francinha era bué da boa, meu. Era temos boa. Dizer que aquela francinha é mesmo bué da boa. Eu não posso assim dar muitos comentários porque toda a comida que eu chego aqui, mesmo que seja má, sabe-me sempre bem, por isso. Guinzola. Barnes o Pedro, chegas a casa e até merda encontras na parede. Lindo, ai que lindo, brutal. Não é nada cross, então é Queiroz. Pessoal, atenção uma cena, a Miquinhas hoje não pode gritar, porque senão vem cá a minha vizinha de baixo e dá-me no focinho. A Raquel é linda, cara. A Micas
Minha Maria ficou com ciúme por te ter posto like na foto. Se calhar não deves pôr like na foto. Não, estou a brincar. Não, continua, amigos, caga nisso. Podem pôr like, na boa. Aí, a sério, o Pedro e a Queiroz estão mesmo ali, tipo, a arrebentar tudo. Eu vou banir aquela merda. Ela vai... Oh, Pedro, já fostes. Acho que vais ter que começar a cagar nas paredes. Em vez de ires com as... Olha, já me estão a chamar para a missa. Esta merda, fim de semana, a missa é fodida. Estão-te a chamar para a missa, que é trabalho? Não, a missa é a religião onde nós vamos logo à noite, que eu vou-te levar à minha igreja. Ah! O Zé diz que me vai pôr um bocado tocada. Eu vou gravar com o meu iPhone, balhotos, que é para, depois vocês verem. Eu sou uma pessoa que está habituada, eu controlo-me bastante. Zero, se fosse surdo, que língua estarias a pensar? Puto, eu acho que se um gajo fosse surdo na ciência, não pensa em língua nenhuma. Agora, tipo, se formos surdos... Por algum motivo, depois de coisa, é capaz de pensar em português, digo eu, não é? O Streamlabels não está ativo porque eu estou a fazer live stream através do canal do Zero. Por isso, tudo aquilo que vocês fizerem este será stream, no canal do Zero. E este Streamlabs que vocês estão aqui a vir a passar, do Top Donation, Donator e Donator do Mês, é do meu canal. Porque estamos em minha casa, por isso eu tenho a minha live totalmente preparada para mim. E como isto foi assim uma cena muito relâmpago, porque nós nem estávamos a pensar fazer, mas acabamos de vir aqui gravar uns vídeos do Eu Nunca, que vão sair para a semana, um vídeo em cada canal, por isso não percam. Acabámos depois por decidir fazer a live stream, só que como é óbvio não dá tempo de preparar uma cena à maneira para que digamos que... A verdade é que ficamos na conversa até tarde, tipo até às 6 da tarde quase. E fizemos bem, não é? Então não fizemos aqui uma live stream em condições, mas no futuro, quando eu voltar... Oh, Gano, a sério, mano, calma, meu, eu sou um gajo tipo... A minha igreja, para vocês perceberem, para não pensarem em outras coisas, é o grupo que se junta para ir beber copos, ok? Sabem o que é um autocorretor? Sei, Merida. É aquilo que tu não tens porque o teu nome está mal escrito. Merida, com caralho. Fizeste ou vais fazer algum challenge? Zé, como é que é? Fizemos um Paulo vídeo Jorge. Que vai sair no canal do Zero e a segunda parte vai sair no meu canal. Está dividido em duas partes. Não é, vamos tipo, dizer o que é. Não, podemos dizer só uma coisa. Está-se bem. É basicamente um desafio. Não é um desafio, é um eu nunca eu já. Okay? Fomos ver umas perguntas engraçadas e acabámos por responder. E a Miquinhas tenta passar aquela imagem de Santa, estão a perceber, só que não. Foda-se, Pedro, vai para o caralho. Sempre... Quer dizer, ela é banida do teu canal e vem para o meu chat. Lindo, ai, lindo. Pessoal, antes de mais e antes de continuarmos aqui a abacalhar, não se esqueçam de deixar aquele likezão nas duas lives, ok? É mega importante para ajudar os canais a crescer e tanto a Miquinhas como eu estamos bem ansiosos por chegar aos 10k, ok? Por isso, eu não estou, está calado. Por isso toca a deixar aí o grande like. Há bocado alguém estava ali a dizer no teu chat que foi o Marco Vilela, a Igreja do Zero tem um jogo de levantamento de copos. Tem? Não é de copos, é de garrafas. De garrafas? Yeah. Nós bebemos logo a garrafa. De quê? Ah, isso agora. Ora, é sim, amigos. Isso mas agora. O que vale é que vamos para a minha terrinha. Iobrada Gondomaira. Eu não sei, eu acho que ainda vou ter que, deixar o teu carro a casa. Não, eu porto-me bem. Amanhã tenho que sair acordar com os meus pais às 7 da manhã porque vamos para os passadiços lá. Tu podes acordar às 7 da manhã agora. Ninguém disse que tu não ias acordar com uma ressaca. Não. Acordar o zero, acordas o zero sempre. Deve pensar que eu tenho 12 anos para aí. Uma pessoa aqui. Sou de perto de Gondomar. Ah, foi. Aí, Gondomar na área. Eu também não sou bem de Gondomar. Sou do lado de Beira, mas já fui. Eu vim com a outra e fui banido. A sério, Francisco, também foste banido do outro lado? Faz um vídeo sobre Madrid? Oh, Will, eu nunca fui a Madrid, mano. Como é que eu vou fazer um vídeo sobre Madrid? Real Madrid, faz um vídeo, jogar FIFA com o Real Madrid, pronto, já está. Será isso? Queres? Pegas no Google Maps. Street View, olha, grande ideia. Vamos aqui dar um passeio por Madrid. Vou dar uma puta de uma volta por Madrid. Para a semana temos esse vídeo no canal. Certinho. Beijinho aí para o Brasil, para toda a gente aí do Brasil. Quem inventou o alfabeto, quem como sabia que era aquela era a ordem alfabética? Não sei. Acho que o gajo simplesmente inventou.
depois todos seguiram aquilo, não é? Praia de Gaia, praia do... Eu fui para a praia que tu pensas que eu fui, que ele agora disse que é aquela que nós temos agora, quando era pequenina. Zero, estou à tua porta, abre-se, faz chabua, diz o fascismo é alegria. Não. Ninguém tocou à porta. Eu vou à janela, vou ver ali. Não, Queiroz, por acaso não tive pesadelos, mas vou-te ser sincero, já estava bué ansioso para acabar o jogo. Vai lá para Lisboa, para a 4Gamers, eu vi que tu ias. Grande abraço para ti, Tó Zé, diverte. E grava algumas cenas para depois mostrares à malta. Eu não tenho pesadelos com jogos de terror, aquilo é que é uma puta de uma pressão psicológica que foda-se, um gajo até se apaga, meu. Até aquilo até custa. Acredito que sim, Francisco, mas é a cena de eu ir mais rápido, basicamente. Olá, beijinho. Rita Miquinha, estou de volta, espero que ainda te lembres de um dos teus primeiros subscritores. Um beijo e abraço, eras grande. Sou mesmo grande, balhotes, mas não é em altura, é em largura, porque eu tenho para aí 2 metros de raio. Estão a ver? Beijinho. De raio. Diz. O que dá 4 de diâmetro. Beijinho, Rodrigo aí, da chat dos Herocas. Olá, Tiago Santos. Grande Tiago, como é que é? Craque, como é que é? Rafael Araújo, tudo bem? Rodrick, como é que é, Rodrick? Rodrick é tipo futebol, não é? É. Não, é o... É futebol ou é ténis? Não sei, já não sei. Acho que era o gajo do ténis. Omar, como é que é? Tudo bem? Na boa, Luís, eu sei que vocês têm em vida também, eu só preciso é que realmente vocês me deem aí uma ajuda. Pá, o vídeo do Taro, eu não sei como é que aquilo tem tão poucas views, para vos ser sincero, porque o vídeo do Taro eu acho que está brutal, meu. A sério, a cena de eu gozar com a mulher, epá, eu digo, deve ser para mim, a ver o vídeo, acho que foi dos melhores vídeos que fiz deste segmento de blogs. Simplesmente lindo, simplesmente lindo. Está tudo, craque, grande Hugo Carmo, como é que é? Tanta terra para labrar e o meu arado a ganhar forros. Não, Rafael, hoje não vou jogar, hoje como estávamos a explicar é mais ou menos uma... Não, é uma livezinha só de conversa aqui com amiguinhas, porque nem éramos para fazer live, só que tipo, depois viemos aqui à minha casa gravar então os vídeos do Eu Nunca para o meu canal e para o canal dela, e acabámos por decidir os dois fazer uma live em conjunto aqui a conversar, ok? Pá, basicamente é assim, já foi aquilo que fizemos noutras lives quando ela está em Inglaterra. Mas hoje é mais uma situação mais presencial porque ela está aqui ao meu lado para lavar umas lagostas. Isto não dá para ficar mais alto. Dá, se tu levantares o cu e puxares a manivela que está aí do lado direito para cima, não para baixo. Eu puxo. Não posso? Não, acho que não está. Está no máximo. Ah, é? É o que dá a ser Minion. Tens aí uma... Não, tens aí... Também aqui pode ser. Aqui a flor da... Ela vai-se largar na minha... na travesseira. Sim. Vai-se largar na travesseira onde eu sento, onde eu sento a cara. Não, se tinha assim... Nada, bora. Continua. Tu aí cheia de cruz. O Porto vai jogar? Acho que joga hoje. Pois é, cara. Porta aí na área. Vai lá, Francisco. Depois vai dizendo aí o resultado. Aí, a Miquinhas fugiu, de repente. O marítimo está a ser gamado. Mano, já não era sem tempo o Porto ser favorecido este ano. Olha uma lagosta para mim. Não, olha, chapadão já nessas funças. Como é que é, Fábio? Tudo bem contigo, bro? Grande abraço. Já está a jogar? Quanto é que está? 0-0, 1-0? Está 10-0, 0-0. Ganhamos? Está 0-0. 20-0? 30-0? O que é dizer que eu sou smurf agora? Eu tenho 1,65m, amigos. 60, sou 1,60m, mas eu sou. Só tenho mais normal, eu não acho que seja pequena. Aqui. Estas cadeiras, eu não estou a perceber esta cena de Angel Fogueira. Ah, estás aí a falar? És pai da minha altura. Oh, 1,70m. És quase da minha altura, que és mais pequeno. 1,75m de homem, da altura, ok? 2 metros de raio. Tu tens 1,75m? 2 metros de raio. Não tens nada, mas. Como eu disse ao Wolf, o meu tamanho é XXL, aqui é homem, não é amostras. Ai que caralho. Nossa senhora. Putz, eu amanhã não vou acordar com um tressolho, amanhã vou acordar com um puto de um torcicolo que nem vocês nem até se apagam. Estou sempre a olhar assim, tipo... Põe direito. Não dá, meu, tu ocupas a... Eu é que sou gordo e tu é que... Olha, estás-me a foder o tripé, pá. Vem para aqui, parte-me uma casa toda, Zé. O que é isto? Ai, eu...
vão. Olha aí que eu levo strike depois, pá. É, vou estar strike. Estou aqui a pegar umas coisas. Vamos lá. O que é que estão a dizer aqui no chat da Miquinhas? Amanhã o Zero vai acabar com o Tessolho. Não, o Mourão nenhum que vá à Mérida. Bem jogada. Eles não leem este chat. Estamos a ler sim, calma, malta. Estamos a tentar ler um bocadinho dos dois. Aposto que já te entupiu a sanita e tu nem sabes. Mano, ela foi ao quarto de banho há um bocado. E demorou. Eu não sei o que é que ela teve lá a fazer, para ser sincero. Não me batas, eu não ia bater, eu não ia bater. Pá. Por acaso, já que estávamos a falar disso, toda a gente goza comigo porque eu faço xixi muito rápido e depois faço cocó muito devagarinho. Eu demoro para aí meia hora a fazer cocó. Não sei porquê, mas eu gosto de ser tudo. Por isso, se eu demorar tipo 20 minutos ali, é porque está algo sério a acontecer. Ela, se demorar 20 minutos ali, eu a seguir ligo para as águas do Porto para me virem desentupir a cagadeira, balhotes. Não és moda ainda, queiro. Já te pus moda. Bidão não, meu. Mas qual bidão? Puto. Ainda não pintaste o cabelo. Vais ver que chegas aos 10k. É verdade, mano. Se calhar se pintasse o cabelo de roxo ou o caralho... E há uma trenda... Era capaz de chegar aos 10k. É verdade. Eu disse que o ovo estava todo queimado, olha. Olha ele dizer ali. O Wolfzão está aí, o Wolf está todo queimado. O Wolf ficou com uma marca, com a marca dos óculos, é. Estamos na esplanada. Olá, Piki. Olá, Jorge Peixoto. Muito obrigado. Bem-vindo aí. Zé, depois faz um vídeo da missa na igreja. Queremos ver o sacristão de gatas. Vocês a mim não vão ver de gatas. Vocês vão ver aí miquinhas de gatas. A freira é pura, não faz nada. Vocês vão ver. Não, meu Deus. Olha, tu instalou aí qualquer merda aí dentro. Cabelo. Isso está mesmo podre. Não estava mais. Foi o cotovelo. Não estou a fazer exercício. Aí olha outro. Este está um bocado empenado. E olha que isto aqui é a flacidez. Tchau, marida! A Queiroz já é, já é moderadora, já tem a dizer. Live do Pedro é aceito. O quê? Ele já vai fazer live prostituta? Putz, eu vou-vos dizer assim: eu pinto o meu cabelo. Quando chegar aos 100k, se um dia de chegar cor, aos 100k, de laranja, mesmo Luxante. Aquele laranja tipo do canal, estás a ver este laranja aqui? Mesmo, vou, minha tia é cabeleireira, vou lá ao tia, foda-se, é para me pintares a careca de laranja. Não, eu antes pintava o cabelo meio vermelho, assim escuro, e por acaso comprei a tinta. A tinta veio errada e então o meu cabelo ficou tipo a cor laranja mesmo, choque. E depois ainda por cima tinha feito ondulação, parecia um caniche com o cabelo laranja choque. Há a foto no Facebook, é só procurar. Eu quero ver isso, eu quero ver isso. Ah, olha, pintar a barba ao menos era uma coisa... Ai, não é nada porque... Putz, a cena da barba é que eu, por exemplo, eu não tenho barba, eu tenho pentelheira facial. Que é o quê? Esta merda é meia dúzia de pentelhos aqui a fazer um torneio de sueca, porque eu não tenho. Deixa aqui embaixo. E eu não tenho a barba certinha, eu tenho barba na zona cheia de gordura do meu pescoço. Ó, Miquinha, sabes uma merda que eu estou agora aqui a ver e que me esqueci? Não é uma namorada, André. E por isso é que isto está a dar uma cegada. Aparece nas outras live streams, normalmente eu estou aqui na live do zero. O que estás a fazer? Estou a tirar o autofocus porque a puta da câmara está farta de desfocar. Sorry, malta. É porque vês duas caras. Falta de profissionalismo. Vê, pois, mas assim já não desfoca. Estás a perceber? Tá bem. Autofocos, desligas, já não. Devemos trocar de lugar para ficar aí com o foco de luz. Queres trocar? Então troca. Ficar... Está nesta cadeira. Estou a gozar. Três pelinhos a tocar. Não, putz, esta merda é mesmo um torneio internacional de sueca, estão a ver. E agora, é assim, eu estou a ficar, eu estou careca. Estou a ficar com brancas na barba, estou a ficar com brancas aqui de lado no cabelo. Eu estou a ficar mesmo aquele gajo, tipo, estão a ver o Jorge Clooney? Nada a ver. Eu sou 10 vezes mais feio que ele. É verdade. Cada um tem o que merece. Ele está-me a querer parecer que tu queres merecer que os manos aqui da pasteleira te roubem as jantes do carro eu e te vás até para casa. Eu se era seguro estacionar ali o carro. Está-me a querer parecer que eu chamo ali os meus manos do coisa. Como é que estás em canal? Basicamente nós temos um programa que chama-se Restream. Vocês podem procurar, muitos até Twitch streamers utilizam, que basicamente permite-me estar a fazer live streams ao mesmo tempo em várias dois ou mais, não é? Plataformas sociais. Podes ter mais, mas tens de pagar uma subscrição.
Por isso, se mano, esta quiserem... mamoca, o Chino, olha, olha aqui, olha. Não, não quero nada sexual no meu canal. Os biquinhos. Nada disso. Abaixa, ó, por amor de Deus. Depois vou ter a mexer nesse strike, porque apareceu mamilos. Bem maiores que mamilos, foda-se, isto nem se vê os mamilos, mano. Ainda por cima os lampiões hoje não estão acesos. Quando está frio. O Pedro diz, o Pedro está aí? Não. Eu vou dizer então. O Pedro vai trabalhar e vai já está frio. Lameleira. O Pedro agora trabalha. Lameleiria. Lameleiria. Beijinho já agora. Olá, Lame. Mesmo, lameleiria. Esta merda chama-se velhice, caralho. O que eu estava a dizer é que o Pedro vai de camisinha e fatia gramada. Abraço aí para o Tiago, 23. E Tiago Amaral, na boa, mano, fiz de coração, achei que ficou engraçado dar-vos um bocadinho o meu insight do que é desgostos amorosos. Espero que a malta tenha gostado. Chama-se Restream. É só procurarem no Google e vão descobrir. E procurem no YouTube guias, que é muito fácil, aliás, trabalhar com aquilo. Eu estou a fazer isto porque já não faço live streams há muito tempo. E aproveitei e roubei esta ideia. E pronto, estamos a fazer através do canal do Zero, mas também aqui no meu canal. Por isso, yeah. Basicamente, pessoal, o layout é todo meu, mas é porque tipo, foi mesmo a... Como é que é de explicar? Foi mesmo a cena de ser programado em cima da hora. Se fosse programado com mais tempo, eu tinha feito um layout todo novo com a cena dos dois canais. Assim não deu, por isso é que está com o meu, ok? Mas basicamente a live é dos dois para vocês, como é óbvio, não é? Quando é que vou fazer o juntamento na Player? Não faço ideia, bro. Não faço ideia. Tenho que combinar com os gajos da Player e tentar perceber quando é que eles estão eventualmente disponíveis. Um abraço e para o Pegada dos Açores, grande abraço. Olá a todos na minha live stream, não vou estar a dizer o nome de cada um. E olá a todos aí na live do Zero também. Está a muita gente a chegar, por acaso. Se subscreveram ao meu canal, muito obrigado já agora. Eu sei que não estamos com o Streamlabs. Se quiserem subscrever ao canal do Zero, aparece aí a animaçãozinha toda fofinha. Por acaso hoje não sei se aparece. Se calhar não está ativo, mas olha, muito obrigado, a sério. Deixem-me fundinho ver. Do coração. Deixem-me vir aqui. Os pinguins têm joelhos? Não sei, é uma questão de visar a anatomia do pinguim. Por acaso não apareceu, porque eu já tive aqui uma pessoa a dar um subscribe. Deixem-me ver agora se aparece. Está ativo ao menos? Não, porque eu estou no sítio errado. Pois. Parem aí. Já está aí, ó. Já vamos apareceu. Ver, ó. Hã? Não, parece, cabrão. Apareceu. Pling! Ping, ping. Quantos gamers? Muito assim, obrigado. Imagem, mas tem que estar assim, pelo tá. Fucking do subscribe, ó. Belice é um posto, mano. Não sei aonde, mano. Não, não faço ideia aonde. Belice é fodida, não é um posto. A Belice é fodida, Zé. Vocês começam a ficar velhos, começam a querer fazer certas merdas e não conseguem. E de trabalhar amor coisa. Aí, não, olha a minha sobrinha, a verdade ou mentira. A verdade ou mentira é a minha sobrinha, aquela moceta que teve aqui com mais corronas daqui do que o tio. Vês ver a minha sobrinha, ela tenho aqui comigo ao meu lado, eu borrado de medo e ela lá curti para caralho. Eu não estava a ver, eu não vejo o Outlast porque estou a gravar com o meu irmão, estou a reunir os vídeos todos e para depois postar tudo, por isso espero que fique fixe, não sei. Oh Hugo, atenção que isto não é uma competição, mano. A live da Miquinhas é para chegar a metas nos dois, não é para fazer competição. Senão eu tenho que, tipo, entre aspas, atirar para cima dela e esmagá-la. Olha, é assim, para sofrer de bullying eu já sofro de bullying no TS de toda a gente. Toda a gente goza comigo, por isso não façam bullying aqui no chat também. Não aparece nada na imagem da thumbnail? Procura Rita Miquinhas, é fácil. Procura Rita Miquinhas, aparece certeza. Procura Rita Miquinhas na Google, que aparece também. Boeda de imagens antigas que no meu Discord está toda a gente a gozar comigo por causa disso. O canal dela está no meus canais em destaque no canal. Se vocês forem à página principal do canal, está lá, ok? Olá pessoal todo aí que acabou de chegar à minha live stream. A nível de sabedoria é bom? Foda-se, balhotes. A nível de sabedoria, mano, não, é bom. Um gajo fica mais velho, mais experiente, não faz tanta merda. Depende. Eu acho que é assim, desde que... O que eu costumo pensar quando os anos passam é... Se te arrependias... Olha aqui um sub, olha um sub com o meu nome, Quaresma. É. Só que o meu é com o quê de Quaquá, não é com capa. Eu conheço esse Quaresma há muito tempo já. Brutal, olha, tens o meu nome, meu. É verdade. O que eu acho é que quando pensas em cenas que fizeste no passado...
Enquanto não te arrependeres do que fizeste, eu acho que é worth it. Envelhecer. Agora, se te arrependeste de alguma coisa no passado e por aí fora, aí não, já... Não, há merdas que um gajo se arrepende. Eu não me arrependo de nada. Não, há merdas que eu me arrependo. Não, juro. Arrependo-me em que sentido? Por exemplo, uma história que me posso voltavas contar... Voltavas atrás... Não, uma história isso? Que... Não, não fazia. Nem. A cena é essa. Uma história que eu vos posso contar, por exemplo, foi... Já que ela falou nisso... Pá, fomos uma vez de viagem para o Douro e eu na altura fui com o carro do meu primo, um mini antigo, e fomos... como é que se chama? E fomos... Fomos num clássico. O carro não era meu, ok? Pá, e eu, por exemplo, vim a abusar um bocado ali de Águas Santas até Gondomar, e hoje em dia penso nisso e digo, é pá, se alguma coisa corre mal, eu magoo-me a mim, magoo a moça e destruo o carro ao meu primo. Sim, eu sim, mas não aconteceu nada. Graças a Deus. Pronto, é isso que eu estou a dizer. Tipo, não me aconteceu nada relativamente chocante na minha vida para dizer, eu voltava atrás e não fazia isso. Porque não te aconteceu nada, mas imagina que foi... Só por acaso destes 300 segundos à Queiroz, é que eu acho não, que não, é o Pedro outra vez, como sempre. Conta. Menino, porta-te bem, por favor. Meu namorado. Já agora, pessoal, vocês já estão aí a perguntar porque é que a minha live está igual a do zero. Estamos a usar um programa chamado Restream, que permite fazer o mesmo tipo de live stream em vários canais ou várias plataformas. E como eu estou aqui em casa do zero, nós preparamos a live do zero e eu decidi também fazer live stream no meu canal. Por isso é que está todo o layout do zero, ok? Ex-namorado. Ex-namorado. Ele diz sempre isso. Beijinho para ti. Ela está com saudades tuas, mano. Por ela fartou-se de falar em ti a tarde toda. Uma é verdade. Pedrocas. E o meu Pedrocas está lá sozinho. Não, não disse isso, e não disse isso. Quê. Não. E o meu Pedrocas, e ai, o meu Pedrocas. Eia puta, olha, eu já estava cansado de ouvir o teu nome. Não, falámos bastantes vezes dele, por acaso, mas... Mano, estavas a dizer que basicamente és um gajo porreiro e que todos aqui em Portugal te queremos conhecer, mas tu és um paneleiro merda que nunca cabe. Também é tu. Não, Maria, não é a minha namorada, é apenas uma amiga. Amiga. Que também é youtuber. Também. Olá Maria, donzela aí, passa aí no canal da Rita Miquinhas. Tchu tchá tchá, tchu tchá, tchu tchá tchá. Olha aqui o... fala, porque eles já estão a dizer que eu não te deixo falar. É assim, vou explicar, vocês metem dois gajos que não se calam na mesma live stream, é um bocado de coisa, daqui a bocado estamos aí à porrada. Amigo, desculpa, fala. É o quê? Desculpa, não fala. Não, mas já estão aí, não se preocupem, é na boa. Pousa só, porque... Jolson, rapaz, relaxa, nós estamos aqui para nos divertir. Eu estava a ver que ela que me ia dar com esta merda no focinho, foda-se. Não, eu ia dizer que isso era o teu butt plug, mas depois estava a mexer com isso na mão, por isso ainda bem que não era o teu butt plug. Just say, continuando. Se cá aí, tens que falar no meu chat, que o Pedro não sabe. Olha que esse é o meu... Eu sei. Uma coisa, não te esqueças. Tive a oportunidade de assistir a uma live de um jogo franquista realizado pelo teu namorado, inesquecível. Pois eu sei que o Pedro, eu enquanto estava de férias a semana passada, resolveu fazer uma live stream no meu canal e toda a gente a dizer, eu a pensar que o meu canal tinha sido hackeado, não estou a gozar. Eu fiquei tão estressada, estava a usar a internet, graças a Deus tenho dados pela Europa e não preciso gastar dinheiro a abrir os dados, fui a ver, pronto, era o Pedro, que nem sabe mexer direito no stream, no estúdio. No OBS. Meu Deus, Jesus. Mas pronto, ele ficou todo contente, pelos vistos divertiu-se. Pessoal, desde já, muito obrigado a todos que estão a entrar no canal. Eu peço desculpa de não estar a ver. Temos aqui também o chat da Miquinhas para ver a cena dela e eu não tenho o som para ouvir o aviso daquela mensagem gostosa. Mas muito obrigado a todos. Quem é SH7LD, Fátima Santos e Inês Pereira. Espero que se divirtam aí no canal. Duas donzelas. Isto está a entrar donzelas. Nossa Senhora, está a entrar donzelas mesmo. Mensagem para o Pedro. Obrigado por me teres banido outra vez. Da Queiroz. Oh Pedro, para lá de banir a rapariga, pá. Coitado da moça, a moça está a ficar triste. Já lhe disse, já estou farto de dizer, mas pronto. Ele até tem medo de vir a Portugal, porque tem medo de conhecer a Queiroz. Ela depois leva porrada. Ai não. Ela que o apanha. Ele... Oh, o Filipe já está ali com ameaças a dizer que está aqui em garra armada se ele não desbanir a Queiroz. Já vai haver mortos, mano. Vão até a procura em Inglaterra. Eu sei que foi temporário, mas chatei a rapariga. Se quiser falar, está sempre banida, não é? Qualquer dia... Tipo, eu não sei se sabes, mas o Nightbot vê quem tem mais chats, quem comenta mais nas lives. Pronto, a Queiroz perdeu bastante.
porque tem andado a editar a rapariga. Mas devia haver tipo o top banidos do canal. E vias, era a Queiroz. Era a Queiroz. Era a Queiroz. Como caralhos és? Vocês são fodidos. O Pedro é lixado, meu. Só que uma pergunta, diz o Filipe Rei, quantos anos tem de diferença? Quem? Eu e ela? Quantos tens? 22. Só se for em cada perna. Tenho 26, pronto. São dois então. Eu tenho 28. Com caralho. Pensava que estava aqui com um botão desapertado. Nossa, estava a ver aí um buraco. Nossa. Nossa. Assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia. Assim você me mata. Não, eu canto muito a mal. Eu já não lembro como é que é. Tão novinhos. Fogo, crazy. Tão novos. Já viste estas gurras, estas rugas aqui? Eu já me estou a sentir velho. Tu estás a dizer que eu estou novinho. Deixa eu ver se eu fico mais velho. Deus nosso Senhor me ajude. Putz, eu vou-vos dizer uma coisa, eu tenho mesmo que começar a ir correr, meu. Eu estou a olhar para a câmera e estou-me a sentir mal. Eu não estou gordo, eu estou uma bola. Ai, que é isso? Assim parece que tenho 16. Não. Não? Não. Olha, Minkas, aí atenção ao chino. Manchas brancas dá logo a entender outras merdas. Não está. É a maquiagem nos olhos. Como é que é, Nelson? Não está mais nova assim? 16? Não. E se eles me pedirem ID... Hoje à noite eu quero ver. Aquilo não é uma discoteca. Ai não? Pronto, está bem. Inglaterra pedem ID para entrar no café. Mas tu não estás em Inglaterra, estás em Portugal. E assim parece uma orelhuda. Sim, tá, pá, a minha já é orelhuda. Ela em Inglaterra, incrível. É onde eu vivo, o que é que querem que eu faça? Quanto mais velho, melhor. Ai, o Pedro Ferreira a dizer aí que és como o vinho do Porto. Sim, senhor. Putz, essa merda é um bocadinho tipo abichanado, meu. Mas obrigado pelo elogio, já me faz sentir logo melhor. Olha, Rui Nunes. Rita Miquinhas, adoro o facto de estares numa cadeira estufada, toda pipi, e o Zé estar num banco de jardim. Cortesia em primeiro lugar, sempre. Cavalheiro, ai, não, na verdade é que a Miquinhas sentou-se logo aqui e disse: é meu. É assim, primeiro ponto, eu não tive opção de escolha. Logo, ela chegou aqui, é tudo meu, acabou. Tu aqui não mandas um caralho. Estão a perceber? Mas depois eu também era, sou cavalheiro o suficiente para lhe ceder a melhor cadeira. Essa cadeira é bem melhor. Queres? Ai, queres trocar? Quero. Que é da mentirosa? Com caralho. Tenho que me aproximar mais das pessoas assim. Olha, estás assim a brincar teoricamente, como tu dizes, com o meu plug. Não, ai, afasta isto de longe. Sai direto, Satanás. Com caralhos és. Perguntas, mais perguntas, tanto numa live como na outra, és. Chutem aí cenas no chat, bota shake. Entopa a sanita, rouba a cadeira e rouba... Mesmo, mano. Eu vou ter que chamar cá as águas de Portugal para me desentupirem a retrete, bro. Pá, só aqui no Outlast 2, gostei, como é que é de explicar, gostei do jogo até certo ponto, acho que a história está uma grande merda, ok? A história está uma valente merda, balhotes, GOL DO PORTO, caralho! Ai, caralho! Campeões! Vai buscá-la, caralho! Acho que a história está uma merda, mas o jogo está bué da psicológico, balhotes. Achei interessante, mas confesso que a live de ontem já me estava a custar um bocado a jogar. Parece que estou com uma toca na cabeça. Quando é crazy. A minha cadeira gaming é a cadeira ali da sala, balhotes, de jantar. Quando é que um de vocês vem a Viseu? Não sei, Rodrigo. Viseu, fodeu. Não sei se já fui a Viseu. É complicado. Viseu, não sei, bro. Acho que nunca fui a Viseu, por acaso. Como é que é, Batman? Tudo bem contigo? Já deve ter passado por lá. O que é isto? Não faço ideia, ASMR, não sei. O que é vídeo já ASMR? Aposto que isso é um nome super de cena de história da Segunda Guerra Mundial, relacionado com Hitler ou algo do género. Porque o Casimir é sempre desses, que está tudo na... Oh, Luís, atenção à tua mulher. Então, quer dizer, dela fica com ciúmes por meteres uma foto, um like numa foto da Miquinhas e tu vais-lhe pedir em casamento a Queiroz. Jesus. Olha,
Bruno Mendes, obrigado pela subscrição. Bem-vindo à Zero Squad. Olha, ela até consegue ver ou não? Muito obrigado aí pela subscrição, Bruno. Bem-vindo, espero que te divirtas. E olha, desculpa hoje, porque isto hoje está um bocado atípico. Eu tenho aqui a retardada da Miquinhas ao meu lado. Quê? Hã? Ah? Quê? Quê? O que é que se passou? Tenho rastros de cabelo. Olha que isto. Ai, meu Deus. Espera aí, Miquinhas. Espera aí. Espera aí, porque isto merece uma foto para o Facebook, velhotes. O quê? Tu arranjas o cabelo. Já foste, vais para o Instagram. Meu Miquinhas vai sair. Ó. Oh. Olha aí, anda após sempre. Meu Deus. Vamos lá aí, ó. Tá. Mesmo a mostrar o faquir todo. Tchá, tchá. Tchu-tchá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 . E eu a cantar sou um espetáculo, parece um poeta quando estou calado. É mesmo tipo. Já está para o Instagram aqui na área. Tem de arranjar este cabelo. Só fosse isso, é verdade, Filipe. Há muita coisa que tem que arranjar, mas um passo de cada vez, um passo de cada vez. Ah, já sei, já vi, Casimiro. Eu acho que a minha voz não ia ser sensual, mas se quiseres ver uma cena dessas, vê o vídeo do Markiplier, que até tens orgasmos, por isso. Orgasmos. É um vídeo, como se costuma dizer, orgásmico. Se é que mentantes, não é, velhota? É um vídeo orgásmico. Um vídeo orgásmico. Como é que é, Grand Iron? Tudo bem contigo, mano? Quase! É um bocado complicado, mas quase, quase, quase. Muito obrigado aí, Batman, Boas, Rita e Zero, que acham de Project Scorpion? Acho muito interessante, gostava de ter uma, sem dúvida alguma. Mini-youtuber, nunca chegas tarde, muito obrigado. Live de CS, possivelmente só para a semana. Porquê? Porque eu amanhã tenho uma live stream de 4 horas na GTC. Vai ser um bocado pesadelo porque é muita hora a falar, é muita hora a comentar a corrida. Graças a Deus vou ter ajuda de um amigo aqui, não é? 4 horas é muito, normalmente? É um bocado, meu. Porque tens aquilo, tipo comentar? Porque aquilo a corrida começa, a primeira hora é fixe, porque há muita ação em pista, muita luta e não sei o quê, dá para acompanhar, mas eles depois começam-se a espaçar uns aos outros, é um bocado complicado. Na boa, Chin, grande abraço para ti, bro, diverte-te a jogar futebol, não partas muitas canelas. Chin, se quiseres que eu te ensine os toques, vai ao meu canal e vê o vídeo de futebol. Vocês não sei se já repararam, mas a gaja está a se autopromover como se não houvesse amanhã. Podes na verdade, parar de autopromover um bocadinho. Eu estou a fazer live stream no meu canal podes, também, podes, ok? Podes, faz favor. Faz favor. Faz favor. Faz favor. Just saying. Just saying. Tem um amigo meu. Olá, Pedro Murta. Beijinho para ti. Se eu andas a ver a minha live stream, malandreco. Vídeo a sussurrar com voz sexy. É o Markiplier que fala assim. Hello guys, my name is Markiplier and welcome to this video. Ah tá, é isto. E pronto, tivemos aqui mais um momento traumatizante, portanto, na live. Quem? O quê? Beijinho, César, e para a Gabriela Barbosa, cara. Cristiana Reinalda Miquinhas. Jorge Peixoto, desculpa lá, mano. Não estejas sempre a spamar a pedir mod porque eu não dou mod assim com duas pancadas, ok? Desculpa lá. Beijinho, Iron Prime, já passaste aí pelo meu beijinho gostoso para ti. É verdade. Grande abraço para ti, Iron. Muito obrigado pelo apoio. Gosto muito de jogar CS, mas azio como o caralho, André. É uma coisa incrível, porque eu sou muito noob. Estão a jogar CS? Yeah. Ah, isso eu já sei. Eu carrego sempre. É verdade. Por muito que me custe dizer, é verdade. Não, é raro. Eu já não jogo CS há muito tempo. Normalmente é para brincar. Não é. É verdade. É verdade, Filipe. Eu sou Cristiano Ronaldo. Não sou nada. Por acaso, jogo razoável, razoável. Há muitas raparigas aí que, ó, com orgulho, dão uns toques do caraças. O zero para dar modo precisa ser o sócio número 1 do FQP. Coitado do sócio número 1, bro. O homem já deve estar a dar voltas na cova, caralho. Então estes anos, ultimamente, coitado. Jesus. Manda a tua demo para o Zorlak. Coitado do Zorlak. Eu acho que ele... Puto, ele acaba cansado de falar. Eu se visse uma demo de um gajo, eu acho que
tipo, acabava com a stream, meu, definitivamente. Ele dizia, pronto pessoal, é por isso que só deviam jogar CS, quem sabe, até a próxima, adeus, e fui, já foi. Qual é o meu jogo favorito no momento, André? Epá, no momento não tenho assim nenhum jogo favorito, não é? Porque também não tem saído nada assim de novo por aí além. Saiu agora o Outlast 2, mas de resto... O último jogo que eu gostei imenso foi o Horizon. Gostei imenso do Horizon, exclusivos da PlayStation. O Horizon está muito bom. Last Guardian também foi muito bonito para mim. Mas assim, o Resident Evil 7, gostei imenso da história. O Resident Evil 7 não cheguei ao fim. Eu não sou fã de Resident Evil, não pela qualidade do jogo nem nada disso, ou da própria série em si, mas é porque eu sou uma conas. Então vi a série através de um canal e achei bastante interessante a história. Daniel San, não somos um casal, somos uns amigos que estamos aqui a fazer uma live de stream em conjunto. O Fufuras ou o Pedro é o meu namorado que está para aí. Ele aparece. Agora está como Rita Miquinhas. Agora está como Rita Miquinhas, é verdade. Normalmente os grandes jogos são tipo exclusivos da PlayStation, né? Que têm tipo histórias tipo... mesmo brutais, é verdade. Por acaso não estou a lembrar assim nenhum de PC que me recorde que tenha assim uma história fixe. Jorge Ferreira, boas mano, bem-vindo aí à live stream, grande abraço para ti. João Faria, está tudo e contigo também, espero que esteja tudo bem contigo. César Ribeiro, este é o indivíduo que podes observar, não? É verdade, o Zero é o indivíduo que podes observar aqui ao lado da Miquinhas. Não fomos ao Iberanime, já fomos ao... Aliás... O ano passado. Ih, meu Deus, que história, meu. Nós estivemos na fila do Iberanime, sei lá, pá, aí 2 horas. A chover, mas a chover, tipo, aquilo parecia aquela cena de cinema, que tu sais e ficas tipo todo molhado, como nos filmes. A chover, boés. Foi aí que conheci o Rad. E a conheci-te a ti também, não foi? Yeah. Pensava que tinha conhecido antes. E meu Deus, o rato tinha um guarda-chuva deste tamanho. Comprou lá um gajo e que partiu-se todo, ele todo partido. Conhecemos um rapazinho que estava todo molhado à nossa frente. Coitado do puto, sozinho. Sozinho, miúdo. Nem sei se ele está por aí, alguns. Meu Deus, coitado. Saludo a cabeças, olá mano, tudo bem contigo? Esqueçam, puto, a Iberanime foi as piores experiências que eu tive em termos de eventos. Eu acho que assim, o evento em si é interessante, aonde está organizado, acho que é um ponto negativo, porque é muita gente para aquilo como está, porque aquilo é na parte de baixo. O espaço está mal arranjado. É um espaço, meu. Eu não sei se é em questão de monetária, se alugasse a Phil seria mais... Eles não podem é querer pôr tanta cena de venda lá em baixo, que foi o mal o ano passado. Mas mesmo que pusessem em cima, esquece. Não sei como é que está este ano, atenção. Nós o ano passado não gostamos pelo facto de estar... Não conseguias andar, basicamente. Tu querias ir ver as coisas e não conseguias andar. Aquilo é um palco, basicamente. É um estádio, não é? E vocês têm o palco. Tens as cadeiras e tudo. E onde, supostamente, vocês estão em pé, pagam para estar em pé nos concertos, por exemplo... Estavam só as lojas aí, ou seja, tu para ir lá para baixo, tinhas 6 escadas, bué, tanta gente, estavas ali apertadinho, lá dentro, lá de baixo, esquece. Não dava, esquece, não dava. Esquece. Estava impossível, meu, e depois era bué da calor, mano, o dia começou logo mal por um gajo apanhar uma molha do caralho na fila para ir lá para dentro. E para entrar lá para dentro, sim. Depois, tipo, fomos lá dentro, não conseguíamos andar. Eu, por exemplo, eu e o Rado conseguimos jogar numa máquina, mas estivemos ali, tipo, estar à espera e depois, quando os gajos saíram, parecíamos 2 gajos. Sai daqui, estás a ver? É bué da confusão. O espaço era pequeno para o número de gente que eles tinham, para comer uma fila do caraças, meu. Impossível. Impossível mesmo. Deixa-me só ver aqui um bocadinho o que está a passar também neste chat, espera aí. A Rita Miquinhas é mais nova do que eu, boas My Gamer, bem-vindo à livestream, boa noite Telmo. Ninguém gosta, mas estou ansioso para o Eurovisão, foda-se lá o Eurovisão, mano, ganda seca, apanha da seca com a minha... Acho que já foi mais interessante, mas já não estou muito dentro do assunto, sinceramente. Basta ver pela barba que a Rita é mais velha, sem dúvida. Olha o pelo na benta dela, o bigode. Bigode gostoso. Da garruída mustache. Vou tatuar, mas...
Vou tatuar aqui um bigode. O que acham que vai sair na E3 2017? Acham Bloodborne 2? Não faço ideia, bro, mas espero que venham cenas fixas. O Pedro, que é o meu namorado, é fã desse tipo de jogos. Eu não jogo por causa do Rage, mas não sei se vai ser o Bloodborne 2, mas se ele estiver por aí, provavelmente vai dizer alguma coisa, que ele é o senhor dos conhecimentos dos videojogos. Ele é que presta, ele lê os artigos todos. Os artigos. Yeah. Eu quero saber alguma coisa, vou lá perguntar a ele. É o meu manager, basicamente. Meu jogador favorito CS. Epá, eu gostava de dizer o Fox porque é português, mas não é bem verdade. Gosto muito do Fox, apesar de tudo. Mas não sei, mano, eu gosto muito do Fallen, meu. Porque acho que é um gajo, por exemplo, quem assistir as live streams dele no canal dele da Twitch e do YouTube, aquilo é de rir, porque ele é um gozão do caraças, mas depois é muito... ele é muito, quando está a jogar a nível profissional, é bueda competente e é um grande in-game leader e coach ao mesmo tempo, porque basicamente ele é o in-game leader e coach dos SK. Eu acho que ele não sei porquê, mas faz, eu não sei se estou a criar aqui um estereótipo, mas o comportamento que ele tem faz-me lembrar muito os brasileiros, tipo, todos na ajuda, todos vai com Deus, não sei o que, não sei o que mais. Na própria live stream ele tenta ensinar um bocadinho, yeah. Tenta ser assim um bocadinho mais aberto. Confia no verdadeiro. Eu, sim, sim. É? Confia no verdadeiro. Mas eu não sei se tipo é mais porque é live stream que eu ouvi ou por causa dele ser brasileiro e eu prestar mais atenção. Mas normalmente os outros streamers que eu conheço em jogos, jogadores famosos, normalmente eu sou mais para a piada. Tipo como o Pacha Biceps, não sei, vi os melhores mas o Pacha Biceps é de rir, meu. É top, o gajo aquilo é ele não uma fala visão. Muito bem inglês, de yeah, vez o gajo... Hello, my friend. You're not my friend, you're my brother, my friend. Aquilo é de rir, mano. Não, José, hoje não vamos jogar. Hoje é mesmo só conversar, mais um bocadinho até, porque daqui a bocado temos que dar o get the fuck out, que ainda temos que ir jantar para ir para o levantamento do... Vá, tomar o corpo do senhor. Falando do Bloodborne 2, o Pedro comentou aqui numa chat a dizer: eles anunciam o Bloodborne e eu saco logo as toalhitas do Aloe Vera. Ou seja, se ele sacar, ele vai ficar todo. O Pachacha. É Pacha. Pacha Bíceps. Pachacha Bíceps. Não é Pachacha Bíceps, não. Ter ali muitos músculos não deve ser bastante positivo, acho eu. Não, brutal. Pachacha Bíceps. Boas, André Marques. Como é que é? Tudo bem contigo? Mas é assim, malta, na Sim de CSGO, o que acontece? A minha equipa favorita, sem dúvida, que é o SK, é por quem eu mais torço. Até ao momento em que o Fox entrou numa equipa, que neste caso agora é a Dignitas. Mas há um problema. A Dignitas, neste momento, não tem qualquer tipo de hipótese, porque é uma equipa nova, ainda por cima está a passar muito... Está a passar por muitos problemas. Estavam 5 jogadores, já saíram 2, estão a entrar outros 2... E essas merdas e aquilo não estabiliza. Eu estou à espera que aquilo estabilize para ver até que ponto é que eles vão jogar. Mas, por exemplo, eles fizeram um jogo no outro dia contra os Godsent no Faceit, na ICS. Puto, que game de jogo, meu. Eu acho que aquele line-up tem muito potencial. E estamos a falar que eles estavam a jogar com 2 stand-ins, por isso tem muito potencial mesmo. Beijinho aí para o Brasil, para toda a gente. Dignitas for Life. Eu antes, quando jogava League of Legends, na altura estava muito ligado aos Team Solo Mid ou TSM, por aí conhecidos. Então, na altura, apoiava tudo o que era TSM. Depois comecei a gostar mais dos Fnatic e ainda continuo a gostar dos Fnatic. Mas agora, como os SK são uma equipa brasileira, de uma certa forma, povo português, por isso tento apoiar sempre o povo português aí na área, porque agora a cine brasileira está a crescer bastante, está a ter um shout-out muito bom, a nível de não só de CS, mas a nível de videojogos mesmo em geral, League of Legends, Overwatch, tudo, está yeah. A crescer bastante a cine brasileira e espero que a portuguesa também, aos pouquinhos, que é muito, muito, muito menor o público, daí não ter essa imensidão que tem o Brasil, mas está muito bom. Epá, eu estava a dizer, o Coldzera é bruto, estava a dizer o Crazy. Epá, sem dúvida, Crazy. A cena é que o Coldzera é um jogador muito... ele joga muito bem em equipa, mas é um jogador que se distingue muito pela qualidade individual. O Fallen...
Eu acho que é um bocado diferente, porque o Fallen tem se calhar um dos papéis mais ingratos numa equipa, que é ser o in-game leader. É um gajo que tem que estar preocupado não só com o jogo dele, mas com o jogo dos outros. Não estou a dizer que é melhor que o Call of Duty nem nada, mas é um gajo com quem eu mais me identifico, se calhar a própria, como é que é de explicar, a própria, ajuda-me, a personalidade e maneira de estar dele, meu, para mim é, o gajo é qualquer coisa de extraordinário. Estou a ler, o texto. De que é que se fala aqui? Tudo e mais alguma coisa, é só pôr aí questões e a gente fala, na boa. Vai ver qualquer... Nós já vamos sair daqui a pouquinho também. Sim, não, nós vamos sair mesmo daqui a bocado. Por isso, malta, vamos lá tentar chegar aí aos fucking 100 likes. Como é que está a tua Last of Us. O que é que estás a achar do Last of Us? Adoro. Estás a gostar? Estou a adorar mesmo. Finalmente. É óbvio que é assim. Eu tenho noção quando eu ia trazer para o canal que não ia ter sucesso, porque já é um jogo muito antigo e que só alguns é que iam ver, mesmo os fiéis. Mas eu estou mesmo, mesmo a adorar aquilo. É brutal. O jogo é mesmo fantástico. Não sei ver likes aqui. Pá, por acaso também não sei. Bem, não interessa. É tentar chegar aí aos 100 likes nas duas lives, velhotes. Bota shake. Quantos likes tenho na minha live stream, pessoal? Eu não sei. Eu não acho o Phelps melhor que o FNX, para ser sincero. Eu acho é que houve ali conflitos internos, em choques de personalidades com o FNX no... como é que se chama? Na SK. E ele, como é óbvio, foi o retirado. Eu não conheço Sense8, não sei, é uma série, não conhecia, te peço desculpa. Não sei, por acaso. A Rita tem 0 likes. Ah, okay. Enganaste, foi a escrever 0, porque obrigado, é com 3, velhote. É com 3, velhote. É com 3, velhote. Eu consigo ver aqui, não preciso de vocês então. Não. Porquê? Estás a fazer quequinha. Porquê que eu vou sair ali? Porque já tens o chat ali? Tu estás a fazer quequinha, miquinhas. Por favor, não faças quequinha, miquinhas. É essa? Não é nada, não, esta não. É minha, ô Zeca. Deixa ver, é o CBR. Está quieta, pá. Sai daí. Está quieta. Vai às minhas subscrições. Não é subscrições que eu quero ir, meu. Então e agora não aparece aqui os canais coisa? Foda-se! É uma diferente. Oh, que queira, olha isto. Canais, tens que ir ali. Canais! Está aqui. Gostas do meu avatar? Rita Micanhas. 73 likes! Está like aí. Malta, tudo a dar muito fucking obrigado. Like. Temos 80 na minha, temos de ter 80 na Miquinhas, temos de chegar aos 100 na minha, temos de chegar aos 100 na Miquinhas, caralho. Jesus. Mais nada. Quem é o melhor player da H1Z1? Sei lá. Puto, não faço ideia, mano. Era o Summit. E agora é de Battlegrounds, é o Summit. E o Summit, meu. O Summit é um gajo fixe, é um bom entertainer, mas não acho que seja um jogador sei, que também não... por aí além. Ai, Jesus. Ei, meu Deus, como ela está. Não sei, malta. Bitter, podes passar cá. Podes já não me encontrar cá. Ué, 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 ué. Olá Francisco, como é que está o jogo? Estás sem ele perceber, deixe pensar que eu que sou burro. Se ela fosse mostrar o meu histórico, tu vês logo se eu não resolvia o problema. O quê? Se eu fosse mostrar o histórico. Como é que é, João? Não me preocupes com o dislike, bro. Caga nisso. Isso é um retardado qualquer que anda a fazer perseguição ao canal. Ai, não interessa. Obrigado, respeito. Claro. Um abraço para ti. Bom se embobedar. Ai, putz, eu não, mas amiguinhas. Ai, não, eu posso me como diz ali o Lelo. Ai, que ela até vai gatinhar. E... Beijinho, Vitor. Ela hoje vai gatinhar. E... Um 0 para o pôr. É isso mesmo. Nós estamos a 1 ou 2 pontos do Benfica? A 3. A 3? Já. Yeah. Mas tipo, se empatarmos, o Porto acho que passa à frente porque tem mais gols, não é? Acho que não, acho que é o contrário. Que merda, então, cara. Não faço ideia, mas acho que é o contrário, não é? Filipe Ribeiro, subscreveste, muito obrigado pela subscrição. Ai, diz lá, isso, ver, diz lá isso com voz, Lelo. Não digo nada. Ai, porquê? Estás com vergonha? Não sou assim, não sei falar a Lelo. Ai, Maneli, que é isso, cara? Não é, isso é meio brasileiro já. O cigano dela, balhote, é um cigano licenciado em brasileiro.
sei. Esquece, Crazy. Não vais ter hipótese, Crazy. Não vais ter hipótese, Crazy. Esquece. What the fuck? Ai, eu gosto tanto dos lelos. Os primos aqui da terra. Tem o burro ali. Ai. Ok, super. Mandam lá. Só não dou dislike porque tem... Tende? O que é isso? Tende? Sabes o que é tende? Não sei. Faço ideia. Ah, tens. Tens essa menina linda aí lá. Olha, olha que o namorado dela está a ver a... Está a ver a live. Quando é que há meets no Porto? Opa, não sei, porque eu tenho bem medo dessas coisas, malta. Tenho... Isso é uma responsabilidade muito grande, principalmente se, tipo, se tiver um público mais pequeno. Imagina que é-me toda a gente bater, tipo, não dá. Ah, então... Gondomar aí na área. Ah, e vocês querem uma piada? Querem ter uma piada de quem? Eu, por acaso, não sei se muitas piadas. Não, não sei. Não, também não, não sei se muitas anedotas. Vocês conhecem a piada do iogurte? Não? É natural. Está-se bem. Manel. Com caralho, putz. Eu só digo merda, mano. Como é que é, Guilherme? Tudo bem contigo, mano? Ai, Rio Tinto ao poder e lá que Fernando Rocha, o careca de Rio Tinto. Ai, que ele é tão gostoso. Ih, até assim vai morrer. Uma vida a trabalhar. Ai! O live crashou. Ai, não, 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 eu parei. Ai, só o gaming não dá, tão gaming na renda, um gajo tem que vender e tem 4 crianças para alimentar, está ali tudo a berrar de fome. Se ele ri sozinho, ele é assim, conta as viadas. Ai, se gosto de sexo, não, mano, não gosto de nada. Eu não gosto de nada. Não gosto de nada de sexo, bro. Eu gosto de fazer o amor. Eu nunca fiz nada disso. Que é diferente. Nunca fiz nada disso na minha vida. Eu gosto de fazer o amor. Ai, com caralho, mano. Conhece a andota do elevador? Não fui pelas escadas. A Carolzinha não está aí, não sei porquê. Porque o Pedro está sempre a banir. Não, ela está a fazer as cenas dela, na boa. Com caralho. Traz peixe. Traz peixe. Com caralho, putz, isto é de... Pessoal, bota a chegar aos fucking dos 100 likes, malucos. Tudo aí a chegar aos fucking dos 100 likes. Quero 100 likes na amiguinha, 100 likes no meu. Ó, oh, Miquinha, porquê que está aqui Minecraft? É clickbait. Mesmo? É clickbait aí na área. Mesmo? Ah, aí tenho ali 5 putos a berrar de fome. Já não posso ouvir a minha mulher. Ai, que os filhos diz, os putos estão com fome. Vai lá gravar vídeos. Mas não faças game, não, não faças game. Ai, mas chega porque... Ai. Tenho 5 filhos para alimentar e o game não chega. Rita Miquinha. Espera aí, eu vou pôr aí o link, que senão vocês... Vai ser uma confusão. Esperem aí. Ai, vou-vos dar aí o link. Agora ia meter o link na própria live da Miquinha. Vejam lá como é que estou. Está aí, pessoal. Também temos sempre o Tibúrcio. É, plantalhada do caralho. Já nem me lembro. Quem é que cantava? Era... O Espreto. O Espreto é um raça fodido. Quem fazia? O Tibúrcio é o Fernando Rocha. Ai, era isso. Ih, já não vejo o Fernando Rocha. O Fernando Rocha é de rir, putz. Eu adoro já o Fernando. Já está velho, o homem. Mas ele é de rir, mano. Quando ele era bué da porco, meu. Bué da porco. Vai lá, Vitor. Grande abraço para ti, amigo. Obrigado aí por todo o apoio. Mas, putz, eu com o Fernando Rocha, eu desmancho-me a rir, meu. O homem é mesmo... Olha, chegou o Queiroz. Ah, querem mais não há. A cara acho que falou é fake. Hã? What the fuck? Não pode ser. Espero bem que não, senão... Ah, pois é, por acaso. Sabes o que é que o Lelo... O que é que o Lelo não? O que é que a Lela diz ao Lelo quando ele vai muito depressa no carro? Diz lá. Para, Lelo! Não. Ai, putz, esta merda já estamos a chegar à parte do retardado, meu.
Já, é verdade. Estou a ficar com fome, é isso que eu estou a dizer. Mesmo, puto, estou a ficar cheio da fome. Vamos terminar as lives? Não. Temos que chegar aos fucking 100 likes. Dos 100 likes? Sim. Está quase. Pô, todo esse spamar nas putas das lives, rush 100 likes. Eu vou pôr na da Miquinhas. Alguém, algum dos meus mods não é? Ah, eles dão likes se quiser. Oh, calou, caralho. Eu não sou quem assim. Manda nesta merda aqui sou eu hoje. Estás em minha casa, faz o que eu digo. Deixa-me copiar, senão tenho que estar sempre a escrever a minha merda. Não spames, não spames. Spam e agora vou spamar na minha. Não gosto de spam. Porquê que tens duas lives no nome dos dois lados? Porque é uma para aparecer no monitor e a outra é onde eu normalmente vejo as coisas. Hello! Uma it's para aparecer me. No monitor? Como assim? Não, esta normalmente é para aparecer o chat aqui, estás a ver? Ah! E esta é onde eu estou a ler os comentários durante a live stream. Eu depois tenho que te ensinar uma coisa bem melhor que isso. Mesmo. Não, eu tenho que pôr o outro chat, que esta merda agora when o chat está bem atrasado. Easy, my friend. When the easy. Ah, não sabia, tenho que apagar isso depois. Está-se bem, depois eu trato disso. Até sem beber? Puta, eu já estive a beber uma caneca, duas ou três? Uma caneca e dois. Duas imperiais. Mas uma caneca ao homem, não é uma caneca de brincar. Puta, a boa da gente entrar aí no canal, deixem-me só ver aqui no instante. Ora, vamos lá. Onde é que tínhamos chegado? Na Inês, não foi? Não, no Bruno. Jorge Peixoto, Horizon Iron Dawn. Adoro esse subscritor. Lindo. Esse gajo é top. Horizon Zero Dawn. É mesmo fixe. E Falker Gamer e João Figueiras, muito obrigado pelo subscribe. Espero que vocês se estejam a divertir aqui comigo e com a Miquinhas. Mega like para vocês. Eu sou espleto e não tenho escanco aqui comigo. Não, o preto eu gosto de que se vira para o canguru e diz, como é que é? Bem ou ficas? Ele bem ou fica? Essa pia, ai, a sério, ríamos tanto com isso. Tanto. Nossa. Eu não disse nada, mas agora estava a poder acreditar. Ah, ok. É que a Rosita está na boa. Ai, amiguinhos, o que é que vamos jantar? Né? Qualquer coisa. Um cachorro? Cachorro! Não há cachorros de jeito aqui, não vou para as relotes, não há logo à então, noite. Então, o que é que queres comer? Chego aqui e foda a sanita toda. Como outra vez Francinha? Francinha também não, porra. Um preguinho em prato? Aonde? Sei lá, tu é que vives aqui. Eu ai, não, mas... eu estou... Eu não vivi aqui, eu acho que eu vivo aqui. Eu vivo na aldeia e agora vai lá para onde mal deve ter. Vamos ao McDonald's? Pode ser. Foda-se, eu já estou bué da gorda, ainda vou tipo... Ainda vou comer McDonald's. Tá bom. Como é que é? Vamos embora? Bora. Vamos mesmo? Bora. Queres ficar mais? Não, estou com fome. Putz, ela estava-se a cagar na cara, literalmente. Eu não, queria, dizer... Eu não queria dizer isto, mas é verdade. Não, estou a brincar. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado a todos que deram apoio. Não se esqueçam de deixar aí o like se gostaram da live. Foi uma live um bocado diferente, onde vocês conheceram um... Também um zero e uma miquinha, se calhar um bocadinho diferentes, porque ela hoje está em modo retardada e eu também. Olha para o sexy. Olha para o sexy. Ela está... Mano, eu não sou gorda, eu sou... Como é que é explicar? Estás a ver uma bola? É igual. Eu estou grávida de 12 meses. É a diferença. 12 meses? Então olha para esta barriga. Amigo, começar a andar, vida sedentária, trabalhar sentado, vida sentada. YouTube sentado. Estou-me ali no sofá, não fala nada. Foda-se, no sofá, não, que aquilo saia de lá todo torcido. Bem, pessoal, muito obrigado a todos pelo apoio. Espero que vocês tenham gostado. Miquinhas, despede-te aí. Francisco, prometo que quando formos a um evento qualquer, os meus mods, aí, ó, não se preocupem. Tenho uma surpresa para vocês já agora. É só isso, a tua despedida? Não, é... Ok. Pessoal, se quiserem passar no canal da Rita Miquinhas, link, Bem, pessoal, muito obrigado por passarem aí na live stream. Espero que se tenham divertido estar aqui a conversa connosco. Muito obrigado ao pessoal aí da live do Zero. Aí, a Zero, aí, esqueçam Zero, olhem para mim. Aqui, esta...
beleza de aldeia aqui. Nossa, este cabelo. Estou a gozar. Muito obrigada, malta. Beijinhos todos. Ela já está em modo retardado. Pessoal, eu estou sempre assim. Amanhã, deixamos só aqui pensar. Amanhã, se calhar, temos uma live um bocadinho pequena à noite, eventualmente, mas logo se vê. Obrigado a todos pelo apoio. Não se esqueçam de deixar o likezão no, na minha live e na live da Miquinhas. Visitem os dois canais, vejam se gostam e já sabem. Vemos no próximo e na próxima live. Zero ao alto.